Meu nome é Favela. Agora? Agora é sério. Aqui é Miss Favela do Destino. Agora é sério. Rua Oswaldo Barbosa Guimarães, bairro da Conceição. Faz 15 dias que a Sabesp efetuou, olha só, um trabalho de uma ligação de água nesta rua. Porém, faz 15 dias que se encontra dessa maneira. Olha a situação da rua.